Vamos lá, Aizen Sousuke aqui do Lex Clash. Quem mandou isso foi um usuário chamado Sin Soul B, eu não vou falar a palavra. Ele mandou isso tem uns 6 meses, ele nunca apareceu na live pra escutar, mas a gente vai escutar aqui e vou botar no YouTube, eu espero que ele possa ver. Então bora lá escutar a música aqui do Lex Clash, Manipulação. Qual é, galera? Fortalece nosso canal ouvindo nossos sons também no Spotify. Deixa eu botar na velocidade normal, pra ninguém reclamar. Esse poder não é o bastante, eu me pergunto por que todos se limitam a isso. Se eu posso ser bem... Bem... Como é que é? Tem uma música brasileira muito parecida com esse ritmo aqui, que eu esqueci o nome. Eu não conheço rap, essas paradas, mas tem uma música que é bem parecida com esse início aqui. Bastante, eu me pergunto por que todos se limitam a Racionais? Se será que é? Eu acho que... Será que é? Não sei, mas tem uma que é muito parecida, cara. Todos se limitam a isso. É aquela que fica... Veja, veja, dessa vida. Tô morrendo aqui, peraí. Ele não tem o... Marcelo D2, isso! Marcelo D2, isso mesmo. O Aizen é o Marcelo D2. Se limitam a isso, eu posso ser bem mais do que um ceifeiro comum. Então pode ter certeza que eu vou em busca disso. Né, amadores? Bem-vindos ao Palácio de Las Noches. Desde que eu era um tenente, eu planejava os passos. Faço tudo que é preciso pela ambição. Sinto muito, mas você foi usado. Me acompanha no estudo, a holoficação. Minha morte era forjada e eles nem notaram o problema. Enquanto uns ficam de luto pela morte falsa. A Onohana notou o problema. Eu espero a melhor hora pra entrar em cena. Ei, oh, engano todos eles. Ei, oh, vem na conta em 13. Em grandes números, mas sabem que são fracos. 1, 2, 3, 4, cabe 3 que eu retalho. Cada rola base da força. Nenhum deles pode suportar minha pressão. Se pretendem me seguir pro ecomundo, mas lembre-se que tenho suas vidas nas mãos. Você achou que ia vencer, mas foi tudo em vão. Cada passo que você deu foi manipulação. Você sempre circulou na... A gente já escutou essa live naquele compilado, essa música daquele compilado de 20 músicas de Bleach? Eu não lembro desse refrão. Será que eu assisti de outra forma? Não lembro, mas eu tô gostando. O instrumental tá legal. Mas o ritmo da música e as rimas eu também tô curtindo. Proteção contra ataque surpresa. Hitbull, eu suportei o seu golpe final. Cada espada trabalha pra mim, porque sabe que se não fizer isso é o fim. Vocês mesmo cravam sua derrota, iludidos pela espada e o que a arte mostra. E com isso eu agradeço sua proposta, porque sabem que eu falho mais que 100. Mas infelizmente elegantemente nego, porque faço o que quero. Mas tem sons que não se curva a ninguém. Seu golpe me acerta, mas não é letal. Tipo, eu gostei da forma que ele misturou a história com a sensação do Aizen, né? O que o Aizen passa, a ideia, né? E o que seria o Aizen falando também. Eu achei que ficou legal a combinação. Digo, dessa vez eu irei te ajudar, mas não se acostume em me ver assim. Inteligência e força tenho na minha mão. Há 12 intermináveis para te mostrar. Nível 99 é a forma do dragão. Preparado pra te devorar. É melhor que você me prenda com cuidado, porque se eu me libertar eu vou me tornar um problema. 20.000 anos de pena para mim não serão nada, já que eu sou imortal e o maior vilão da cena. Você achou que ia vencer, mas foi... 20.000 anos lá, grandes bosta. Quer dizer, ajudou, né? Pior que o Muken ajudou o Aizen a entrar mais em contato com a Zampakutou dele, né? Então, fez ele refletir sobre muitas coisas. O que mudou o final de Bleach foi o Aizen ter refletido o que ele refletiu. Então, pior que realmente a solitária lá do Aizen fez ele achar valor em coisas que ele não encontrava valor antes, né? É o que ele fala sobre a coragem no final da história, né? Um monólogo final. Ajuda o Aizen a despertar Bankai. Essa é a minha teoria. O Aizen desperta Bankai no Muken. Gente, Bankai não é terapia, é alma, é diferente. Não tem nada a ver com psicológico. Essas partes muito engraçadas. Quando os rappers falam os nomes dele nos finais da música. Vem com a gente, a nobreza vem de dentro, é o ato de ajudar. Isso é igual. Compartilhe, se inscreve, se gostar. É, isso é muito engraçado. Eu acho muito engraçado, cara. Teve outro que a gente viu que fazia isso também. Eu achei o Plertalo. Isso é muito bom, cara. Eu acho bonitinho, pô. É bonitinho, acho legal, acho legal. E é o que ele falou, né? Que é o maior vilão da cena, né? Inclusive o Kubo, ele fala que o padrão de vilão dele, ele aprendeu com Dragon Ball. Ele falou, cara, o que eu aprendi, uma das coisas que eu aprendi lendo Dragon Ball quando era criança e quando como mangaka, é que os vilões precisam ter uma imponência muito foda. E Dragon Ball ensinou isso pra ele. Dragon Ball tem muito vilão bom, cara. Você pega ali no Z, né? O Freeza, o Cell. São ótimos, ótimos, ótimos vilões. É, o Majin Buu já tem as suas variações, assim, né? Mas tem coisas interessantes ainda assim dentro deles. Então, a forma que o Toriyama trabalhou o processo desses vilões se tornarem imortais pra comunidade... O Kubo também aplicou, né? E daí surgiu o Ulquiorra, surgiu disso, o Grindjau surgiu disso, o Aizen surgiu disso. Tanto é que o Ulquiorra e o Yami aparecendo em Karakura é uma referência direta ao Vegeta e o Nappa. O Urahara, vamos ver o que vai acontecer no Arco do Inferno, né? Muito bom. Top, top, top. Foi... Eu acho que eu escutei essa música quando tava tocando no aleatório da academia, cara. Porque ela não me é estranho. Não me é estranho. Eu escutei e... Bem legal, bem legal. Gostei, gostei. Gostei do ritmo, gostei das rimas, gostei da letra. Mandou muito bem, de verdade. Parabéns aí, o Lex Clash me impressionou. Não é o tipo de música que eu acho que combine com Aizen, mas isso mostra a habilidade desses caras, né? Que eles conseguem pegar um estilo que você não julgaria fazer sentido e fazer um negócio legal que você fica, porra, ficou bacana, ficou bacana. Muito bom. Vamos pro próximo.